Graça e paz, meus irmãos. Hoje, quinta-feira, dia 28, chegando aqui então para mais um Pequenos Textos, Grandes Verdades. Hoje vamos ler Salmos 56, verso 3. Diz o seguinte: Quando tiver medo, porém, confiarei no Senhor. O contexto desse salmo, ele é um hino de Davi. Estavam sendo ali perseguidos pelos seus inimigos, estavam numa situação de conflito e o salmista então fala: quando tiver medo, porém confiarei no Senhor. É interessante que o salmista fala quando tiver medo, ou seja, o medo vai acontecer. Em algum momento da nossa vida, nós vamos temer algo. Nós vamos passar por alguma situação em que o medo será latente, em que o medo chegará. Muitas vezes nós tentamos vestir uma capa de super-herói. Nós negamos os nossos medos, nós negamos as situações que nos deixam receosos, que nos deixam temerosos, e fingimos que somos fortes, que nada nos abala, que nada nos atinge. Porém, o salmista fala, quando tiver medo, o medo vai chegar. Os discípulos com Jesus no barco, as ondas vinham, as ondas batiam, o barco remexia e mesmo com Jesus no barco, eles temeram e chamaram Jesus. Conosco não será diferente. O medo vai chegar. As situações como essa que nós vivemos vão acontecer outras vezes, de outras formas, e nós temeremos. Só que o salmista também dá um antídoto. Ele nos dá o remédio, a fórmula do sucesso, digamos assim. Porque ele não fica apenas no medo. Ele fala, quando tiver medo, porém, eu confiarei no Senhor. Quando o medo vier, meu irmão, não se esqueça do Senhor. Quando o medo vier, não se esqueça das promessas do Senhor. E quando eu falo de promessas, eu não estou falando aquelas promessas ou promessa de Deus para a minha vida, de prosperidade ou algo do gênero. Eu falo de promessas como na grande comissão, que fala, e eis que eu estarei convosco até a consumação dos tempos. Então, quando tiver medo, se lembre, o Senhor está contigo, o Senhor está comigo e Ele continuará conosco até a consumação dos tempos. Uma boa noite para você. Amanhã tem mais Pequenos Textos, Grandes Verdades. Nos encontramos amanhã. Fiquem com Deus.